Ih, parece que o treino hoje boiou. E aí, mãe, vai boiar? Olha ela chegando, olha. Olha os pingos. Rapaz. Tá se organizando, pessoal, aí. Vamos ver se vai ter hoje. Treino de quarta do grupo RDC Belém da Paraíba. Resgate de Corredores 2025. Bora.
acostumado com esse sapato não.
chegando já em Rua Nova. Essa ele só tá correndo a testa. Não vou tomar um desse caminhada. Corre 4. Acho que isso aqui é tamanho grande. A próxima já é de Rua Nova. É, hora. Só a pata apertada da festa. Próximo da pracinha de Rua Nova, Praça Feira do Rão. Eita, como vai! Ponto de apoio, uma aguinha. Valeu! Bora lá!
Oh. Mais um treino de quarta da equipe RDC, Resgates de Corredores, Belém, Paraíba. Tinha tudo pra não dar certo, mas deu certo. Tá me apertando. Muito grande, meu pé.
completar os 5 quilômetros. Vai botar de novo? Vamos completar os 5. Bota só 30. Corinthians afundou. Passei no tronco, trouxa. Boa noite. Mesmo com chuva foi, né? Aí. Boa noite, galera. Encerrando o treino de quarta do grupo RDC, Resgate de Corredores, Belém da Paraíba. Se inscreve no canal, MG Mídia. Tamo junto. Valeu, é nóis. Até a próxima quarta.